Me bota no seu coração. Me bota no seu coração. 36. A gente quis mostrar tecnicamente que nós podemos fazer uma composição política de pessoas que tenham projetos e que tenham ali o mesmo desejo, o mesmo ideal. A minha vice-governadora, a nossa querida doutora Rita Nobre, ela é uma mulher que há 25 anos, ela preside o Instituto Minas, hoje licenciada por conta do período eleitoral, mas ela é uma mulher que vem trabalhando nas questões sociais há muitos anos, sem nenhuma ajuda do governo. Como nós temos aí mais de 5 mil associações, ONGs e outras instituições que prestam serviços para o governo, que não tem acesso. Aqui só existe uma fundação que consegue recursos, que consegue movimentar, sempre ligada a um grupo político. O trabalho é feito por alguém, mas o dinheiro só vai para a conta de uns. Então a gente resolveu se juntar muito pela fé, porque nós já trabalhamos. Eu já fiz parte lá atrás de um sistema de liberar, de fazer, conheço o interior, não conheço todos os municípios, mas representei, trabalhei, fui muitos anos representante do garantido, do caprichoso, da prefeitura. A gente trabalhou captando recurso, buscando a melhoria para o interior, buscando desenvolvimento regional, ajudando a capital em grandes projetos, e ninguém sabe, né? Eles recebem a fama, só que a gente cansou. São 40 anos, eu tenho 51, são 40 anos que eu espero melhoria. Até hoje, meus queridos, eu espero metrô de superfície. Não, não tem, eles só prometem. Me bota no seu coração. Vai, Blair. Me bota no...